7 dias antes de ser entubada, minha noiva comeu frutos do mar e churrasco. A gente sabia que ela estava com Covid, mas ela estava bem, com sintomas leves. Mal sabíamos que ela estava à beira do precipício. Uma noite, ela foi dormir com oxigenação a 92% e acordou com 85%. Levei-a para receber oxigênio, ficou em observação e em menos de 24 horas foi para a UTI. Foi entubada e durante todos os 10 dias que permaneceu no hospital, eu aguardava pela ligação da médica entre as 10 e as 18 horas. Houve duas tentativas de desintubação, mas minha noiva se debatia e a sedação retornava. Após a segunda tentativa, a médica se mostrou preocupada, pois, segundo me disse, do sétimo dia em diante, o risco de pegar a bactéria aumenta, por isso tinha certa pressa em desintubá-la. Ela pegou a bactéria, e pegou a sepse, a famosa infecção generalizada, o que a levou ao falecimento. Covid, pneumonia, sepse. Às 3 da manhã, fui chamada ao hospital para receber a notícia da morte física dela. Perguntei ao médico e à enfermeira se ela havia sofrido. Eles disseram que não sofreu. A enfermeira disse que, apesar de não conhecer a mãe consciente, sentiu que ela era uma pessoa de bom coração. Foi muito corajosa e estava muito orgulhosa dela. Tanto ela quanto o médico pediram desculpas por não poderem salvá-la. Na hora que recebi a notícia, eu tive reação de choro. Avisei a família e fui para casa para proceder com os trâmites do velório. O pai dela veio dos Estados Unidos visitar, ficou 10 dias em casa com ela, retornou para sua casa em uma quarta noite. Na quinta, levei minha noiva para o hospital. Eu, que morei fora da cidade por 4 meses, decidi pedir minhas contas. Voltei para casa e ainda pude passar exatos 7 dias com a minha noiva. Foi muito súbito o que aconteceu. Não houve um aviso prévio, a não ser a queda da oxigenação. 30 dias antes de falecer, Karen, meu amor, comprou um rosário para cada um dos filhos. Inclusive para mim. Mas não chegou a entregar. No luto, aprendi a rezar o terço sozinha, e isso aliviou a dor. Sou testemunha do poder da oração. Agora prestamos as homenagens a ela através do exemplo do bom comportamento que ela deixou. Discrição, generosidade, doçura, perdão, simplicidade. Tínhamos planos para depois da pandemia. Conhecer a Itália. Ela falava italiano fluentemente e estava aprendendo inglês por conta própria. Antes de estourar a pandemia, ela reuniu os documentos e conseguiu a cidadania italiana para ela e os 3 filhos. Passados 3 meses do falecimento, noto que a tristeza vira saudade e as lágrimas viram boas lembranças. Até mesmo os cachorros e a gata no momento da morte dela. Meu pai teve um sonho bonito e minha irmã escutou uma batida de porta dentro de casa. Eu estava no banho, ardendo em febre. É triste enterrar uma mãe, ainda mais uma mulher jovem. Só sabe a dor quem passou por isso. Muitos minimizam o luto ou o perigo da Covid, porque a morte está visitando a casa dos outros. Se as pessoas tivessem plena consciência do risco que correm, não colocariam nem a cara na janela. O luto fica atento na água. Toda vez que vejo uma senhora na rua, ouço uma música bonita, vejo uma reportagem sobre Covid, eu me emociono. Mas me conforta o fato de não ter havido sofrimento, pois não faltou oxigênio, não faltou leite. Não contou medicamento. Diante de tanto sofrimento em busca de um alento, vejo que Deus foi misericordioso com minha mãe e
e com toda a família ao redor. O amor é uma conta de ciências exatas, uma equação que não se perde nos tempos, nas cores, ainda que algumas ideologias queiram matar o amor.